volta aí, meu povo. Não esqueça de tomar muita água e curta com responsabilidade. Na Drogaria Kobayashi tem tudo o que você precisa para brincar todas as noites de folia com segurança e muito conforto. E olha só essa oferta. Na compra de um pacote com 6 unidades de preservativo Zola, você ganha uma caneca exclusiva. Gente, tem tanta maquiagem aqui na Drogaria Kobayashi que eu parei em frente a esse display aqui da Vult e chamei a Thalia para me ajudar a escolher alguma coisa para o carnaval. O que você tem aí de novidade? O pessoal gosta bastante de brilho, de muita cor. Então, uma opção legal são os glitters da Vult. Tem bastante cores. Tem dourado, tem o verde, o azul. Você pode aplicar com um pincel. Pincel de sombra mesmo, número 14 da Vult. Ele é ótimo para aplicação de sombra, de glitter também. E depois, chega em casa, tira como esse brilho todo? Aí nós temos a água micelar da Vult, que ela hidrata, ela tira a maquiagem e reequilibra o pH da pele também. Bem legal, hein? E para completar a produção do carnaval, a Thalia vai aqui me trazer outra novidade. Sim, temos aqui na loja cílios inteiriços da Kiss New York, que ele é muito legal porque ele já vem um aplicador, então ele facilita bastante a aplicação. Pode ser usada essa cola, que ela fixa 48 horas. Ela tem um pincel também, que já facilita bastante. O carnaval precisa fixar bem, né? Tem. E para completar o look, com bastante brilho, a gente tem essa unha também, da mesma marca, Kiss New York, que ela vai deixar o look bem legal pro carnaval. Muito brilho. E combina com a sombra. Verdade. Tem mais uma dica pra você no carnaval, só que essa dica aqui, ó, é da Sabrina Sato, você não vai perder essa, né? É o Redubil Shake. 3 colheres dele equivalem a 1 refeição e tem apenas 100 calorias. Ele é fonte de carboidrato, proteínas, fibras e ajuda no anti-envelhecimento, nos cabelos, nas unhas, ossos e articulações e no emagrecimento. E para quem quer inovar e fazer um penteado diferente nesse carnaval, os produtos da Amende podem te ajudar. Gisele, qual é a diferença desses produtos? O spray Valorize da Amende, ele contém filtro solar e silicone para pessoas que vão fazer penteados, topetes. Ele também não deixa resíduos após a retirada. A pomada, ela é para controle de frizz. Para pessoas que têm muito frizz no cabelo, o cabelo fica muito espetado, ela vai controlar os frizz e na hora da retirada também não vai ficar resíduos. A multimodeladora, a fixação dela é menor, porém, para quem tem cabelos cacheados, ela controla bem os frizz também e na hora de retirada ela vai modelar melhor os cabelos. Dá para arrasar nesse carnaval, sim, né? E para você que tem criança e tá pensando em aproveitar o carnaval na praia ou na piscina, a dica, ó, é essa fralda aqui. Ela é descartável e exclusiva para nadar, para usar na água mesmo. E aqui na Drogaria Kobayashi tá apenas R$29,90. Aproveite! Gostou das dicas? Se você quiser saber sobre algum produto em específico, deixa aqui nos comentários. Bom carnaval!